Estamos aqui em Jaçanã, né, com essa cultura, uma nova cultura que não é nova, né, que estamos reimplantando novamente o nosso café, café que estamos dando o nome da nossa cidade, Café Jaçanã, e assim, queremos incentivar o nosso, nossa serra a realmente a plantar o café. Aqui é uma altitude, tem uma altitude razoável, né, estamos aqui 670 de altitude. Isso, 670 metros. E ele está me dizendo que o cajueiro que está aqui atrás, não é por acaso que esse cajueiro está ali. Ele foi plantado para fazer sombra para o café e aparentemente isso melhora a produtividade e mantém o fruto mais tenro. São os pequenos negócios desse tipo que a gente quer sempre incentivar. É claro que é uma escala menor, mas você tem possibilidade ao longo do tempo de desenvolver uma margem, né, bem maior. Chega aí, Jade. Olha, daqui a pouquinho sai o café aqui. É só esperar.